quer passar para aqui. Eu posso Então, muito boa tarde. Vamos dar início à apresentação do 22º número da Nova Águia, a primeira de muitas apresentações, como tem sido o hábito, semestre após semestre. Este sábado iremos também apresentar a revista no Porto, no Palacete Viscondes de Balsemão. Na próxima quarta-feira, em Santiago de Compostela, na Galiza, e muitas outras sessões estão já igualmente agendadas e, devido tempo, serão publicitadas. É sempre um gosto renovado apresentar cada novo número da Nova Águia. Este é já o 22º. A Nova Águia, como sabem, é uma revista semestral que foi lançada em 2008, em maio de 2008. E semestre após semestre não falhámos nenhum número, e a esse respeito cabe desde já agradecer a todos os colaboradores da revista, porque são eles os principais responsáveis por esse facto, por a Nova Águia ter chegado ao 22º número. Apesar enfim, de haver gente que trabalha depois na concepção, na estruturação da própria revista, próprio faça esse trabalho, se os textos não chegassem em devido tempo, obviamente que não haveria Nova Águia, não haveria cada novo número da Nova Águia. E, portanto, cumpre-me desde já e desde logo agradecer essa colaboração generosa de muitas das pessoas desta aqui presentes, o professor António Brás Teixeira, o Delmar Domingos Carvalho, aqui à minha esquerda, o Miguel Real, o professor José Esteves Pereira, o Pinheiro Gomes, a Luísa Timóteo, que tem também colaborado na Nova Águia, a Maria José Leal, o Duarte Ivo Cruz, que também já colaborou, o Nuno Sotomayor Ferrão, aqui representado pelos seus pais, a Daís, uma investigadora angolana e brasileira, angolano-brasileira, que está aqui connosco e que vai passar a colaborar também mais regularmente. A todos vós, o nosso muito obrigado. Este número, como podem verificar olhando para a capa, tem como figura em destaque a figura de Dalila Pereira da Costa, que é, inequivocamente, uma das figuras maiores do nosso pensamento filosófico, numa acessão ampla. Em 2000 e neste ano, 2018, assinalam-se os 100 anos do seu nascimento. Realizaram-se algumas iniciativas de monta, nomeadamente um congresso que decorreu entre os dias 4 e 6 de março no Porto, sua cidade natal, e que envolveu as principais instituições da localidade. Nós próprios temos também promovido, mês após mês, um ciclo educativo que se iniciou em fevereiro. De resto, como eu próprio pouco antecipei, eu estaremos no sábado no Porto, no Palacete Viscondes de Balsemão, para a penúltima dessas sessões, sendo que esse ciclo encerrar-se-á em novembro, no último sábado de novembro,
será o fecho do ciclo. Publicamos 10 textos que, a nosso ver, dão conta da amplitude e da profundidade do pensamento de Dalila Pereira da Costa. Muitos outros textos serão em breve publicados nas atas desse congresso, que há pouco referi, mas este número da Nova Águia já, a nosso ver, uma amostra muito significativa, de facto, da valia, da mais-valia, que foi no plano pessoal também, mas sobretudo no plano intelectual, a figura de Dalila Pereira da Costa. Sobretudo também escolhemos textos de pessoas que foram muito próximas de Dalila e que, para além dessa dimensão mais intelectual, mais filosófica, mais sapiencial, deram também conta nos seus textos de uma dimensão mais pessoal. É nomeadamente o caso da Maria José Leal aqui presente, e que de resto lançou, na ocasião do Congresso, no primeiro dia do Congresso, um livro seu, que entretanto editámos. De resto, a notícia desse lançamento também aparece aí em destaque neste número da Nova Águia. A par da Pereira da Costa, a figura em destaque é a de Francisco Holanda. Neste caso, publicamos, não apenas, mas no essencial, os textos apresentados num colóquio promovido pelo Instituto de Filosofia Brasileira, presidido pelo professor Daniel Bastos Teixeira, que é à minha direita. De resto, tem sido um bom hábito, diria, a Nova Águia abrir as suas portas, e falo com todo o gosto, à publicação de textos apresentados em primeira mão em iniciativas promovidas pelo Instituto de Filosofia e Lusófonia Brasileira. Isso aconteceu já, em cito memória, num bloco promovido sobre o Oriente Suassuna, mais recentemente, no número anterior, de resto, no 21º número, num colóquio promovido sobre Fidelino Figueiredo, por ocasião dos 50 anos do seu falecimento. Acontecerá já também com outro colóquio sobre de Dom Francisco Manuel de Melo. Enfim, no passado, o mesmo sucedeu com outras figuras maiores do nosso pensamento, não apenas português, mas, na maior parte dos casos, com uma dimensão lusófona, ou pelo menos luso-brasileira. Foi um colóquio muito concorrido, que decorreu na Biblioteca Nacional, aqui em Lisboa, que congregou os maiores especialistas na obra de Francisco de Holanda, e 500 anos depois do seu nascimento, de facto, foi uma iniciativa marcante, eu diria que foi a principal iniciativa em torno dessa efeméride, e foi por isso, com muito gosto, com muita honra, que Nova Águia publica esses textos, que certamente são a mais-valia neste número em particular. Temos depois, como é hábito, Nova Águia tem mantido no essencial a sua estrutura. Temos depois uma série de outras evocações, necessariamente mais breves, mas nem por isso menos sentidas, de outras figuras relevantes da cultura lusófona, nomeadamente, e olhando para o índice, Agostinho da Silva, que é uma figura omnipresente para nós, o poeta Albano Martins, que nos deixou este ano. Há um texto sobre o Sotero Brás Teixeira, do Samuel Dimas. Isto porque nesta secção nós não nos debruçamos apenas sobre figuras que já nos deixaram, mas sobre outras personalidades que continuam vivas e de boa saúde, como é o caso do professor Daniel Bastos Teixeira. E outros textos sobre António Cabral, António Quadros, Casais Monteiro, um texto do próprio professor Daniel Bastos Teixeira, sobre a grande poetisa brasileira Dora Ferreira da Silva, um texto assinado pela professora Constança Marcão de César, uma grande figura da cultura brasileira, que de resto estará connosco muito em breve. Um outro colóquio promovido pelo Instituto de Filosofia e Lusófonia Brasileira, entre os dias 12 e 14 de novembro deste ano, conforme de resto já publicitámos, o Instituto de Filosofia e Lusófonia Brasileira vai promover um colóquio sobre a historiografia da filosofia portuguesa e brasileira,
e esse colóquio irá decorrer aqui, neste espaço, no Paço da Independência. De resto, já publicitámos o programa desse congresso e fica também desde já o convite. A professora Constança Marcon de César, conjuntamente com uma comitiva de outros académicos brasileiros, estará connosco, não só de resto nesse congresso, mas num outro que iremos promover em parceria com o Instituto Cervantes, sobre o krausismo em Portugal, mais amplamente na Península Ibérica, e por extensão em toda a América Latina. O programa desse congresso foi já igualmente publicitado e irá decorrer entre os dias 15 e 16 de novembro nas instalações do Instituto Cervantes. Mas, continuando este périplo breve, a revista está à vossa disposição, enfim, depois poderão confirmar isso mesmo. Temos também um texto sobre o Ferreira Deusdado, um texto neste caso de encomenda, ao Arthur Manso, que de resto publicou recentemente um livro sobre esta grande figura da nossa cultura. Faleceu há precisamente 100 anos, em 1918, e que de resto será também devidamente evocada e celebrada numa outra iniciativa do Instituto de Filosofia Brasileira, em parceria com a Universidade dos Açores, a Universidade Católica e outras entidades, que irão, no quarto colóquio do Atlântico, no princípio de dezembro, promover um colóquio que irá decorrer entre Bragança, já que o Ferreira Deusdado era transmontano, Lisboa, uma vez mais aqui neste espaço, ou mais precisamente na Universidade Católica Portuguesa, e que se estenderá depois aos Açores, a Angra do Heroísmo, já que Ferreira Deusdado, não tendo sido açoriano, esteve e viveu nos Açores cerca de duas décadas e deixou na cultura açoriana uma marca forte. Foi de resto nos Açores que ele escreveu uma parte muito significativa da sua obra. Ora, nestes colóquios do Atlântico, nós temos procurado celebrar não apenas açorianos de nascença, mas figuras que, de uma forma ou de outra, tenham deixado, de facto, essa marca forte na cultura açoriana, desde logo, e por extensão, na cultura portuguesa, em alguns casos, até na cultura lusófona, na sua dimensão mais ampla. O programa desse colóquio ainda não está finalizado, mas irá decorrer no princípio de dezembro, e contamos que, muito em breve, contamos publicitar também o programa desse quarto bloco do Atlântico, lembrando que nos blocos precedentes lembrámos já, evocámos já, celebrámos já a figura dos GNs, Gustavo de Fraga, e no passado ano a figura de Joaquim Maria da Silva. E temos depois, para finalizar esta secção, um texto sobre um poeta recentemente falecido, Manuel Tavares Rodrigues Leal, um texto assinado pelo Luís Barreiros Tavares, aqui presente, e que de resto nos fez chegar, ao longo destes números, uma série de poemas do próprio Manuel Tavares Rodrigues Leal, série essa de poemas que irá continuar nos próximos números, já que temos em arquivo, de resto não só apenas deste autor, temos em arquivo uma série de poemas, uma série de textos. Isso também é desde já uma garantia de que a Nova Águia vai prosseguir, porque de facto chegam-nos sempre textos em quantidade e em qualidade suficiente para compor cada novo número. E os textos que temos já em arquivo no próximo número são desde já uma garantia que haverá 23º e 24º número da Nova Águia. Temos depois um texto sobre o professor Manuel Antunes. Como sabem, este ano assinala-se os 100 anos do seu nascimento. No princípio de novembro irá decorrer entre a Sertã e Lisboa, mais especificamente na Fundação Caldas Gulbenkian, um grande congresso que agrega múltiplas entidades, múltiplas personalidades e estudiosos da obra de Manuel Antunes. E nós, aqui na Nova Águia, quisemos também sinalizar o nosso apreço
a nossa reverência por essa obra de Manuel Antunes. E finalmente esta secção termina com um texto sobre uma artista plástica angolana, a Márcia Dias. A Nova Águia é essencialmente uma revista de ensaio e de poesia, mas precisamente procuramos afirmar e promover a profunda cultura lusófona, uma certa cultura lusófona. Temos sempre presente que a cultura não se circunscreve ao pensamento, à filosofia, tem outras dimensões que nós igualmente valorizamos, como é o caso das artes plásticas, de resto, isso. Poderia também dizer-lhe, desde logo, a respeito do próprio Francisco Holanda, que foi, sobretudo, um artista plástico, como todos sabemos. Depois, na secção seguinte, começamos com o ensaio do professor António Brás Teixeira. De resto, havia já sido antecipado no número anterior, em editorial, sobre expressão e sentido da saudade da poesia angolana e moçambicana. É, uma vez mais, um ensaio de fundo, onde o professor António Brás Teixeira dá conta, desde logo, do seu interesse pelas literaturas lusófonas, não apenas portuguesa e brasileira, e, mais especificamente, procurando nessas literaturas, no caso, nessas diversas poesias, procurar encontrar a presença dessa temática da saudade que tanto o tem interessado. De resto, como todos sabemos, o Instituto de Filosofia Brasileira tem promovido regularmente os chamados colóquios lusofalaicos sobre a saudade, onde, de resto, este mesmo texto foi apresentado em programa. Temos depois, logo a seguir, um texto de um Carlos Ariano, o Helder Manuel Carlos, que se intitula Breve Reflexão sobre o Sentido da Filosofia em Cabo Verde. Enfim, uma série de outros textos que, de diversas formas, têm em comum esse horizonte de uma cultura lusófona, digamos assim. Temos depois, como é igualmente hábito, ou como tem sido igualmente hábito, a publicação de alguns inéditos, nomeadamente neste número, o inédito de António Telmo, uma vez mais, e também, uma vez mais, um outro texto de Agostinho da Silva, neste caso, mais um capítulo da segunda parte da sua Vida Conversável. A Vida Conversável, o título que saiu na Assírio Alvim, enfim, como já eu próprio tenho tido a oportunidade de esclarecer, corresponde apenas à primeira parte da obra. A segunda parte foi dada como perdida durante vários anos, mais de uma década, pelo menos. Depois, enfim, por circunstâncias várias, esse texto acabou por nos chegar às mãos. Houve depois um trabalho demorado de fixação, limpeza, revisão do texto. Esse trabalho foi finalmente dado por finalizado e, não tendo nós ainda conseguido publicar na íntegra essa segunda parte, em formato de livro, temos publicado capítulo a capítulo, naturalmente por sequência. Iniciámos essa série no 18º, 19º número da revista e, portanto, neste número publicamos mais um capítulo dessa segunda parte da Vida Conversável. São cerca de 2 dezenas de capítulos e, portanto, essa é mais uma razão para nós irmos prosseguir este nosso voo. Temos depois o Bibliádio. Neste número, esta secção foi cortada, é das últimas secções, e já, enfim, a forma como a revista estava a ser paginada levou-nos a isso, a ter de suprimir algumas recensões. Neste número publicamos apenas 5 recensões. De obras, a nosso ver, relevantes, algumas das quais, de resto, publicadas com a nossa chancela, quer da Nova Águia, quer do Nilo, obras de cariz diverso, em alguns casos obras coletivas, que resultam de alguns encontros promovidos nestes últimos anos, nomeadamente, permitam-me este destaque,
a um congresso que em 2012 assinalou os 100 anos da Renascença Portuguesa. Essa obra só agora foi publicada e nós aqui neste número da Nova Águia damos conta disso. Publicamos uma recensão sobre um livro editado também por nós, sobre a Madre Teresa Cardoso, livro do Luís de Barreiros Tavares. Temos uma recensão de um livro que também já aqui referi, da Maria José Leal, No Regaço da Tangina. E, finalmente, temos uma recensão de uma coleção de livros que foi apresentada aqui nesta mesma sala há bem pouco tempo, pelo Miguel Real, do Jorge Xixorro Rodrigues, Mestres da Língua Portuguesa. É uma coleção de livros vocacionada para um público mais juvenil, que procura dar a conhecer as grandes figuras da cultura, não apenas portuguesa, mas lusófona. E digo isto porque tem livros sobre autores angolanos, brasileiros, timorenses, moçambicanos, por aí fora. É um projeto que não tem nada a ver connosco, diretamente, mas é um projeto a quem reconhecemos muito mérito, e daí o estarmos a apoiar, quer promover sessões de apresentação aqui neste mesmo espaço, quer dar destaque igualmente na Nova Águia. Temos depois, como sempre acontece, publicação de poemas. A Nova Águia é essencialmente uma revista de ensaio, mas tem sido sempre também uma revista de poesia, na exata medida em que em cada número publicamos sempre alguns poemas, não tantos quanto gostaríamos, mas enfim, a revista não pode, de número para número, aumentar o número de páginas, e daí que, uma vez mais, também aqui tínhamos vários poemas em carteira, que certamente depois serão publicados em números seguintes. Temos depois a finalizar, como também tem sido hábito nos números anteriores, uma secção mais curta, que é apenas uma página, mas nem por isso a nossa ver deixa de ser significativa, onde registamos fotograficamente alguns eventos para a memória futura. Na maior parte dos casos são eventos que passam longe do foco dos média, mas que a nosso ver são relevantes. São relevantes não para o imediato, não para a espuma dos dias, mas a médio e a longo prazo. Nomeadamente, o registro fotográfico de um colóquio que ocorreu sobre o Sotero Brás Teixeira, em janeiro, a inauguração de um centro cultural em Montargil, que tem o nome de Samuel Ferreira Patrício, que aqui saudamos. Tem sido também uma presença muito regular na Nova Águia. A abertura do ciclo edificativo do centenário do Vila Pereira da Costa. A atribuição do tratamento honoris causa ao nosso amigo Pinheiro de Gomes, aqui presente, que de resto foi também objeto de homenagem num colóquio que decorreu em junho, na Universidade da Beira Interior, bem como de um colóquio que decorreu no Brasil, o 12º colóquio de Pedro Quental e, precisamente, o 6º colóquio Luz ao Galaico sobre a Saudade, que eu há pouco referi, este último em homenagem a Andrés Torres Queiroga. Para além da atribuição do Prémio de Sociedade Lusófona, que decorreu em 28 de março, precisamente, há 7 meses, na Cidade de Geografia de Lisboa, onde o homenageado foi Manuel de Araújo, uma distinta figura de Moçambique, e onde também lançámos o 21º número da Nova Águia, e onde, na altura, fizemos o balanço do 5º Congresso da Cidadania Lusófona. De resto, queria ter começado por aí, mas será por aí que eu vou finalizar, até porque essa é a secção de abertura. Nós, neste número, começamos por publicar os textos apresentados em primeira mão no 5º Congresso da Cidadania Lusófona, que decorreu em novembro do passado ano. Esses congressos têm sido uma iniciativa muito marcante na nossa atividade, desde logo porque ao longo desses congressos temos procurado e conseguido defender e difundir esse conceito de uma cidadania lusófona, que nos é particularmente caro, e onde também temos conseguido agregar associações da sociedade civil de todos os países e regiões do espaço de língua portuguesa.
Isso aconteceu uma vez mais em novembro do passado ano, em Sintra, por insistência da Câmara Municipal, e também aqui em Lisboa, perante uma assistência muito extensa e muito jovem. Nós quisemos levar essa mensagem a um público mais jovem, e daí que tínhamos estado numa escola, na escola secundária, aqui em Lisboa, no Liceu Pedro Nunes, precisamente, junto ao Jardim da Estrela, e onde de facto foi possível dar voz a essa, desde logo a essa afetividade, a essa fraternidade. Ao longo desse congresso falou-se muito disso, para além das ideias, para além das políticas, falou-se muito disso, dessa afetividade que sentia, quer entre os oradores, quer por extensão, entre os oradores e, enfim, as muitas dezenas, se não centenas de pessoas que assistiram aos trabalhos desse congresso. Queria também, a esse respeito, agradecer, enfim, a todos aqueles que tornaram possível mais esse congresso, nomeadamente, falando apenas dos presentes, ao Joaquim Rocha Afonso, vice-presidente do NIL, Luísa Timóteo, que representou uma vez mais e muito bem a Associação Coração e Malacre, o Jorge Queta, que representou, ainda que a contragosto, porque foi raptado à última da hora, representou e muito bem a Guiné-Bissau, de resto, o Jorge Queta, entretanto, ingressou também na direção do NIL, é uma pessoa que nos acompanha e está sempre disponível para colaborar. Eles, de resto, todos os que eu referi participaram no congresso, de resto está aqui um registro fotográfico, não deixa mentir. O 6º Congresso da Cidadania Lusófona ainda não foi anunciado, porque o que entretanto foi anunciado foi que os congressos se mantinham em Portugal, mas agora de 2 em 2 anos, e nesses interregnos, nesses intervalos, iríamos promover iniciativas à mesma escala, de escala aproximada, em outros países e regiões do espaço lusófono. Houve um rep reiterado, que era um rep legítimo, de que estes congressos não se realizassem apenas em Portugal, e muito bem, nós aceitámos esse rep e devolvemos às diversas entidades que se prontificaram a realizar esse congresso noutros países e regiões. Até o momento, esse contra-repto não teve ainda uma resposta conclusiva, pelo menos no imediato, mas há boas perspectivas, nomeadamente, se vir a realizar em Angola, talvez não já este ano, mas no princípio do próximo ano, um próximo Congresso da Cidadania Lusófona, que será o 6º, em Luanda, por iniciativa da Liga Africana, que é uma entidade da sociedade civil muito conceituada em Angola. Outras iniciativas estão igualmente na Forja, na Galiza, em Cabo Verde e no Brasil, pelo menos. Enfim, fica então esta breve apresentação, querendo, nesta ocasião, reiterar os meus agradecimentos a todas as pessoas que têm feito a Nova Águia, porque, como comecei por dizer, isto é elementar, mas por isso mesmo não é preciso recordá-lo, ou não deve ser desprezado. Se a Nova Águia tem saído número para número, é porque os textos nos chegam, textos em quantidade e sobretudo em qualidade, como penso que é genericamente reconhecido. A Nova Águia, enfim, tem feito o seu percurso, nós nunca tivemos a veleidade ou a ilusão de se querer ser uma revista de massas. Sabemos que somos uma revista de nicho, de elite, se quiserem, mas também são precisos esses tipos de revista, e penso que nesse âmbito, nessa dimensão, nessa abertura, nesse horizonte de afirmação de uma cultura lusófona, a Nova Águia faz todo o sentido, eu diria, faz cada vez mais sentido. Para além desta revista da Nova Águia, o Mil tem apostado cada vez mais em edições, como há pouco também referi. Uma das mais recentes edições é esta aqui, que tem à vossa frente, está virada ao avesso, o Delmar Domingos de Carvalho,
E eu, não podendo convidar todas as pessoas que têm publicado recentemente, enfim, permitiu-me fazer esta escolha, este convite, o Adelmar Domingos Carvalho, porque é a mais recente obra publicada com a nossa chancela, e, portanto, o Adelmar Domingos Carvalho está aqui connosco, na mesa, para falar depois, brevemente, sobre esta sua obra. Mas, entretanto, passo a palavra ao Sr. António Brás Teixeira. Também aqui podia escolher outras pessoas, o Miguel Real, o Pinheiro de Gomes, o professor José Esteves Pereira. Enfim, muitas pessoas poderiam estar aqui na mesa, certamente, mas a mesa não tem esse comprimento e, portanto, a ter escolhido apenas uma pessoa, permitam-me esse... Enfim, não é propriamente um capricho, até porque escuso justificar, enfim, se há pessoa que tem colaborado, que tem apoiado este projeto, enfim, a parte certamente de outras, o professor António Brás Teixeira, através de, tem sido também um clássico, a sua presença em cada sessão de lançamento de cada novo número da Nova Águia, é sempre com muito gosto que o temos connosco, continuaremos a contar com a sua colaboração e procurando, enfim, que o professor Brás Teixeira seja, de alguma forma, um porta-voz, se é que é lícito fazer deste pedido, enfim, dos muitos colaboradores, de muitos dos colaboradores da Nova Águia, alguns dos quais aqui presentes, passo-lhe então a palavra. Obrigado. Boa tarde a todos. Não estava à espera deste fim de contrato, 7 de agosto. Quero ser breve, quero começar por congratular com a circunstância de mais uma vez, com a qualidade habitual, pouco lusitana, o formato, e sempre que estamos hoje a apresentar o número 22 do Novário, significa 11 anos de comunicação sequente, permanente e pontual de uma revista que penso que é particularmente significativa e importante no quadro das publicações portuguesas, precisamente por ser um intrínseco de ser, ter, por um lado, um contido com uma referência à velha águia de há 100 anos, dos quais foi mais pequeno e outros, mas na perspectiva contemporânea. E a perspectiva contemporânea implica se a velha águia da Universidade Portuguesa teve uma particular atenção à Galiza e alguma atenção ao Brasil, hoje até a atenção que nós devemos ter é mais ampla, naturalmente, que a Galiza e o Brasil são fundamentais, mas há, entretanto, outros espaços em que a nossa língua é falada, escrita e enriquecida, principalmente pelos escritores. Portanto, penso que é um serviço inestimável daquilo que a revista vem prestado, e a revista é, em grande parte, o produto do trabalho discreto, silencioso e fraquíssimo do Renato Costa. É ele que, desde o primeiro número, há vários pontos de diretores que têm entrado e saído ao longo destes 11 anos, mas o Renato tem-se mantido desde o primeiro número. E quem é colaborador da Nova Águia sabe que insiste, não nos deixa ficar para trás ou não cumprir o prazo de entrega de coisa que pontualmente em outubro e penso que em maio, mas sejam apresentados os novos números da revista, que, como eu disse, está atenta às efemérides relevantes. Não só da cultura portuguesa, mas da cultura de língua portuguesa. Isso exprime-se na colaboração, não só dos autores que ela escreve, mas nos temas abordados. Enquanto colaborador, e enquanto português também, e lusófono, só me resta congratular por um lado, por outro lado, agradecer ao Renato, e não é preciso incentivá-lo, porque o conteúdo, portanto, tem força e energia e convicção bastante para continuar sem precisar que eu me incluí. Muito obrigado.
Teixeira por essas palavras amigas e sentidas, sabendo o bem. Queria, portanto, saudar a chegada do Carlos Vargas, que foi especialmente do Algarve, para aqui estar connosco uma vez mais. O Carlos Vargas é também uma das pessoas que tem estado desde o início neste projeto. O Delmar Maia Gonçalves, que entretanto também chegou e que participa neste número também, tem participado já enquanto poeta, e neste número participa com um texto que ele próprio apresentou no 5º Congresso da Cidadania Lusófona, representando o Círculo de Escritores Moçambicanos na Diáspora. Obrigado, Delmar. E, entretanto, passo a palavra ao seu homónimo, neste caso Delmar Domingos de Carvalho, que, como eu referi, irá brevemente falar sobre uma obra produzida por nós, editada por nós, e que foi apresentada há muito pouco tempo. Foi a última obra a sair, sendo que outras obras estão já na forja e sairão até ao final deste ano. Delmar? Bem. Boa tarde, caros amigos e caras amigas da cultura lusófona. No fundo, como sabeis, é universalista e no seu universalismo está implícita a fraternidade. Para a minha parte, tenho a agradecer e muito ao trabalho de todos vós do Movimento Internacional Lusófono. Permita-me saudar Renato Epifânio, como sabeis, tem sido um grande dinamizador, a parte de outras pessoas aqui presentes, professores universitários, que no fundo deviam estar aqui, mas compete-me a mim dizer algo sobre o que estou colaborando e que é meu dever colaborar com todos os portugueses. E não só, todos os lusófonos, seja qual for o país, seja qual for a comunidade, porque, como sabeis, a língua é um motor cultural, mas também é um motor socioeconómico. E é nessas duas vertentes que temos a apostar cada vez mais. Como há pouco disse o nosso amigo, professor Renato, humilde honrou-nos com a publicação de dois volumes. O primeiro é Luz Além, que está ligado a D. Afonso Henriques e à Rainha D. Urraca. O segundo volume e à Rainha Santa Isabel, e como vedes, temos aqui o símbolo da Ordem de Cristo. O símbolo da Ordem de Cristo, inicialmente, como vós sabeis, era assim, está, como vós sabeis, inicialmente no tempo do Dinis, era algo semelhante à cruz dos templários. Evidentemente que esta símbolo não existia. Isto foi concebido sobre um trabalho que existe no Convento de Cristo, em pedra, que era inicialmente, portanto, a cruz da Ordem de Cristo. No século XV, como também os meus caros amigos e caras amigos sabem, foi introduzida a cruz grega no centro, branca, cruz da pureza, e em ambos os casos, este desenho foi feito pelo nosso filho mais novo, que entrou com 20 valores nas Belas Artes, e é professor de geometria, e como evidentemente, nessa área, é muito rigoroso. Como eu disse, o ciclo tem que ter os ângulos com 45 graus cada um,
entre o braço da cruz e um lado do terreno. E como são oito, forma 360 graus. Ou seja, o círculo, a fraternidade. Portanto, era a grande mensagem, o grande ideal do homem de Cristo. Que no fundo está intimamente ligada à cultura lusófona. Porque continuamos com este símbolo, não só em vários navios, nos colossagres, também a bandeira da região autónoma da Madeira tem a cruz da Ordem de Cristo e vários concelhos, como especialmente o Mar, tem as duas, tem a cruz dos Templários e a cruz da Ordem de Cristo. E os aviões da Profeta? Como? E os aviões da Profeta? Certo. Há um episódio interessante de quando andei a investigar o Convento de Cristo com a autorização do Bispo para certamente sabereis que há determinadas áreas que não estão ao público, não há acesso, o que é de lamentar. Este símbolo, que é já, portanto, uma construção do século XV, já tem no centro a tal cruz grega. E no centro estava uma rosa, que como cuidado, como ao estado de conservação, praticamente quase desapareceu. Há 20 e tal anos existia e era claro. Nosso Fernando Pessoa foca que o símbolo da Ordem de Cristo tinha no centro uma rosa, como símbolo que é também da fraternidade. O nosso Dom Dinis, houve vários, como sabeis, vários escritores que louvaram a sua obra. Estamos recordando António de Ferreira, século XVI. Grande Dinis, rei nunca será louvado. Outros foram numa só coisa excelente. Este, com todo, denunciou o seu estado. Regeu, edificou, lavrou, venceu, honrou as musas, poetizou e leu. Fernando Pessoa diz que Dom Dinis é o som presente desse mar futuro. É a voz da terra ansiando pelo mar. Já Camões foca Dom Dinis, com Dom Dinis, o rei próspero floresce. De minha ótica, Dom Dinis é muito mais. Evidentemente, como sabeis, não foi ele que mandou plantar o Pinhal Veiria, já existia, mas a realidade é que ele foi um verdadeiro engenheiro florestal. Grandes áreas de pântanos que existiam na altura, mandou, portanto, plantar destes sobreiros, azinheiras, e ainda existem alguns, em alguns locais, restos dessas matas que devemos, portanto, ao grande rei visionário Dom Dinis. A ele devemos, como todos sabemos, a introdução da diversidade em Portugal, que foi das primeiras, relativamente, na Europa, e primeiro foi em Lisboa, a cidade, como ele diz, onde nasceu, onde foi batizado e onde foi, portanto, erguido a rei. Contudo, em Coimbra existe uma estátua em sua honra, como todos sabemos, na universidade. Em Lisboa existe algo que faça recordar Dom Dinis ou a Rainha Santa Isabel? Não conheço. Portanto, tal como o Francisco de Holanda, também
também anda esquecido em Lisboa. Francisco Lula é mais grave, porque está esquecido dos programas do ensino secundário. No meu tempo estudava-se, e no vosso tempo, no antigo sétimo ano, Francisco Holanda, e já com o meu filho, o mais velho, que foi o único que foi para a parte da chamada Letras, que hoje é já juiz conselheiro, no tempo dele já Francisco Holanda não existia, já não havia nem sequer o nome dele. E continuamos, nem uma única linha sobre Francisco Holanda. É um trabalho que o Milo está fazendo, muito positivo, acordando essa grande figura da cultura portuguesa, que quando ele era amigo pessoal, como sabeis, de Miguel Ângelo, e quando estava em Roma, disse: vou a Portugal, defendo as artes, vê se contribuo para que elas sejam dignificadas. Infelizmente, não teve muita sorte, e essa é uma das figuras históricas que nós devemos, de facto, saber preservar. Neste meu trabalho, no primeiro, o que é que é esse nome? Lusa-além. Cada um de nós, como lusófono, tem o dever também de criar vocábulos, enriquecendo assim a cultura da lusofonia. Este é um dos que eu tenho criado, Lusa. Lusa além, como todos sabeis, é composto por Lusa e Zalém, numa ligação com Jerusalém. Parte de Zalém, que é um termo hebraico, em que os próprios especialistas de hebraico não estão em total sintonia sobre o que é que a palavra significa. A maioria, no entanto, inclina-se para paz. Para mim também é essa a forma como a interpreto. Daí é a cidade que nós temos construído no nosso interior, que cada país lusófono tem de construir também no seu país, e todos nós na lusofonia, levando a nossa cultura ao mundo, numa perspectiva da missão de cumprir aquilo que o Padre António Vieira, Agostinho da Silva e todos vós, no meio, lutando pelo Quinto Império. Como diz o Padre António Vieira, ele será temporal e espiritual. Mas nota espiritual é foca do humanismo cristão. Portanto, é a razão deste título. É também a forma de sentir que, de facto, devemos levar essa paz ao mundo, paz à União Europeia. Eu recordo-me, se não estou em erro, uma vez ouvi Agostinho da Silva focar: vamos para a União Europeia, na altura CEE. Vamos curar a Europa. Eu recordo-me, creio que não estou enganado, dessa sua mensagem. Na realidade, ainda não soubemos cumprir verdadeiramente essa missão. E isso faz-me lembrar algo que já foi publicado na revista Nova Águia, que é: o povo português é muito difícil de ser governado. Contudo, quando tem à sua frente, entre aspas, no governo, pessoas com sabedoria, com luz, com humor, foi o caso no tempo de Afonso Henriques, o caso no tempo de Dom Benito e da Rainha Santa Isabel, e no caso do próximo volume, que é Dom João I e a Rainha Filipe de Lencastre, o povo, entre aspas, soube estar com todas as forças e soube criar bases para um Portugal cumprir a missão que, em parte, já está, de facto, espalhada pelo mundo inteiro, mas que ainda falta muito para cumprirmos. É,
Este trabalho sobre Dom Dinis e a Rainha Santa Isabel tem várias áreas que procurei investigar. Isto é um romance histórico, sociológico e cosmológico, porque, tal como vemos no próprio símbolo, está intimamente ligado com o cosmos. Se nós alterarmos a sua geometria, não forma 360 graus. Portanto, não, implicitamente, o símbolo não comunica aquilo que interiormente está jacente. Há muitas lendas, como sabeis, sobre a Rainha Santa Isabel de Dinis. Na altura nós vivíamos em Leiria, já conhecíamos essa lenda, porque, como é sabido, há várias obras, publicámos já várias lendas de Portugal, e numa delas lá está. Portanto, o cego vindo de Moura. Dom Dinis, como sabeis, ele mandou construir os passos em Leiria e também os passos no Monte Real e ofereceu à Rainha Santa, à sua amada Rainha Santa Isabel. Ela precisava de ir fazer tratamentos em Monte Real. Aqui faço, portanto, um enredo em que uma das personagens pergunta ao médico da corte que doença é que a rainha sofria. É claro que o médico, não só por seu dever ex officio, como também porque era a rainha, não podia responder. E o nosso amigo interlocutor dá-lhe a volta. Pois é, mestre Afonso, eu sei que as termas aqui de Monte Real são boas para os intestinos, para o reumatismo, para a parte muscular. E o mestre Afonso, não dê a volta, eu não vou falar. Eu só lamento é que os passos em Monte Real estão, grande parte, em demolição. Temos muito que restaurar, muito mesmo. Isto é a minha opinião. Voltando a essa lenda, ora, a Rainha Santa Isabel tratava os filhos bastardos como se fossem seus filhos. Logo, é inconcebível, face a essa realidade histórica, face também à sua formação de caráter, que alguma vez mandaria colocar, desceria a Amor, quem conhece isso sabe que ainda são ali uns 3, 4 quilómetros, um cortejo cheio de achotes, porque o seu amado rei estava em casa de uma amante em Amor. E a rainha foi bater à porta da amante. E o rei, quando a viu, ficou muito envergonhado e tudo o resto. E então, por caminho de regresso a Leiria, cego vindo Amor. E ficou Amor e a população do caminho, cego vindo pelo segundinho. Ora, isto, para aquilo que sabemos da Rainha Santa Isabel, é impossível que isso acontecesse. E também está errado, porque o nome de Amor, do Pónio, já existia. Quanto a cego de, não há certezas absolutas, mas tudo leva a crer que também já existia. Porque está muito também, muito trabalho para fazer nesse campo das origens dos topónimos. Muitas vezes pensamos que são de origem latina e não são. São de origem hebraica, ou fenícia, etc. Eu não vos quero dar... Há um trabalho interessante, porque num dos capítulos deste romance histórico, sociológico e cosmológico, foca-se que a contribuição destes dois monarcas para aquilo que muitos falam da Idade do Quarto. Na minha opinião, só no século XXVII verdadeiramente é que entramos, devido ao movimento de precessão dos equinócios, que é o movimento astronómico,
é que vamos entrar, portanto, verdadeiramente nessa era. Cada ciclo, portanto, de uma constelação demora 2160 anos. Daí que há milhares de anos houve o culto da touro, o Royapes, depois o cordeiro, agora estamos na fase de peixe, e os bispos da Igreja Católica também, a mitra tem forma da cabeça de um peixe, e o próprio Cristo disse onde é que vem fazer a Páscoa, onde encontrarem o homem da vilha. E o homem da vilha é o Ganimedes, é aquele ser que deita do vaso o néctar da sabedoria, portanto ligado à constelação da Aquário. Como os amigos sabem, e amigas, Camões já focou na sua obra que Portugal era o cume, o cimo da cabeça da Europa. E o Fernando Pessoa foca a face. Ora, este mapa está numa biblioteca em Praga, Strahov. E é interessante que a Lusitânia, ou seja, Portugal, está aqui na coroa. Portanto, na minha ótica, está numa função ainda superior, suprafísica. Ora, Portugal, tal como a Galiza, são regidos para a constelação de peixes. E quem rege peixes é Neptuno. Neptuno rege a glândula pineal. E quando a glândula pineal funciona perfeitamente, nós somos canal da luz e do amor, das forças cósmicas, divinas. Quando funciona negativamente, então somos tendência para o fanatismo, para a inquisição, para a perseguição e todas essas vibrações negativas. Logo, Dom Dinis e a Rainha Santa Isabel deram exemplos de seguirem a glândula pineal, Neptuno, pela parte positiva. Como ela nasceu para o Sanitário Monte, em Estremoz, nos passos também que Dom Dinis mandou construir. Hoje está lá uma rica pousada, por sinal está uma estátua em honra da Rainha Santa Isabel. E o trajeto no verão, o trajeto até Coimbra, portanto ao convento de Santa Clara, estavam todos preocupados que por caminho seria um sério problema e quando fosse abrir, portanto, em Coimbra, para colocar no túmulo, que havia provavelmente cheio de maus e bons. Nada disso. O que reza a história é que irradiaram perfumes de flores, de rosas. Para mim, isto é possível. Para algumas pessoas pode ser considerada como uma lenda. Neste caso, para mim, não é. A outra é uma lenda que foi criada por pessoas que queriam colocar mal Dom Dinis. Agora, esta não, porque a Rainha Santa Isabel era um ser humano muito evoluído, que tratava os doentes. Podemos dizer hoje quase como uma espécie de medicina natural, porque ela teve um bom discípulo. Ela aprendeu muito com o Arnaldo Vila Nova, que esteve cá em Portugal com o Dom Dinis, foi professor de medicina no Jardim de Montpellier. E, além de curas, ela ajudava o próximo. Era um anjo da paz, como sabeis, entre o pai e o filho, o nosso Afonso III, IV, peço desculpa. Não se portou lá muito bem, mas enfim, tinha muito ciúme do bastardo de seu irmão Germano, o Dom Afonso também, e assim,
Fiz alguns poemas, um em favor do Dom Dinis, outro da Rainha Santa Isabel e outro ligado à área, portanto, a idade do aquário. Mas, caros amigos, acho que já falei demais, peço desculpa, há muito para investigar, muito para aprender, pelo menos para a minha parte. Eu procuro seguir o Sócrates grego e já sabemos o que é que esse mestre disse. Obrigado pela vossa atenção e peço desculpa. Muito obrigado, Delmar. Foi apenas uma breve amostra desta obra, que vai já em dois volumes e de resto. O Tóquio Delmar já antecipou que chegará até ao quinto. De resto, o Delmar também colabora neste número com textos sobre Francisco Holanda. Enfim, vou então encerrar a sessão, agradecendo uma vez mais a vossa presença, nomeadamente aquelas pessoas que entretanto chegaram, o Pedro Martins, que acabou de chegar, e que tem sido um colaborador muito regular da Nova Águia, neste número com textos sobre Agostinho da Silva, e também com a edição e anotação do inédito de António Telmo, que aqui publicamos, e que eu há pouco justamente destaquei. E queria também, já agora, que entretanto também chegou, o nosso Filipe Nobre Gomes, uma vez, permitam-me esta brincadeira de bom gosto, uma vez almoçava no Clube Militar Naval, com um militar, precisamente, e ele, por curiosidade, perguntou-me a formação das várias pessoas que integravam a direção do meu. Eu fui começando a enumerar as pessoas, disse-me que o Joaquim Rocha Afonso era militar e por aí fora. E quando cheguei ao Filipe Nobre Gomes, ocorreu-me dizer que era o nosso canivete suíço. Era alguém que fazia tudo, literalmente tudo. E a alcunha ficou, já não se livra desta, é o nosso canivete suíço e é o meu último agradecimento hoje. Obrigado.